Hoje vamos falar das duas últimas cartas da nossa série, sete cartas do Apocalipse, a Igreja de Filadélfia e a Igreja de Laodicea. Duas cartas dirigidas do Senhor Jesus para os pastores dessas igrejas, que ele chama na carta dos anjos da igreja. Toda vez que você lê as cartas do Apocalipse, você deve se lembrar que Jesus é quem está escrevendo a carta, espiritualmente falando. E o anjo da igreja é o pastor que está recebendo a carta e a direção de Jesus. Então Jesus avalia a igreja. A igreja não é o que nós conhecemos, paredes, o imóvel. Igreja somos nós, cada pessoa e aonde duas ou mais estiverem reunidas no nome de Jesus, ele disse que ali ele estaria no meio delas. Então a igreja se forma quando as pessoas se reúnem, quando as pessoas estão juntas, quando as pessoas elas se congregam. Mas aqui nós vamos falar primeiro sobre a igreja de Filadélfia que tinha sofrido pacientemente. Antes de eu entrar em detalhes e ler sobre essa carta se lembra que nós sempre falamos quando nós falamos das cartas anteriores que um de nós estamos encaixados em uma das cartas. Uma das cartas nós somos nós estamos dentro nós é, somos espiritualmente falando comparado a uma delas. E você deve descobrir qual é a carta que você se encaixa mais. Às vezes é mais de uma, isso pode acontecer também. E escreva aqui nos comentários, deixe nos comentários abaixo desse vídeo aquilo que você leu, aquilo que você ouviu na explicação, e o Espírito Santo falou com você o qual. A carta que mais te ajudou, te fortaleceu, te sustentou, te abençoou, qual a carta que abriu a sua visão espiritual, o seu entendimento sobre tudo e somou no seu crescimento, tá? Filadélfia, a igreja que tinha sofrido pacientemente. Apocalipse capítulo 3, versículo 8. Conheço as tuas obras. Eis que tenho posto diante de ti uma porta aberta, a qual ninguém pode fechar, que tens pouca força, entretanto guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Então, Jesus diz: Conheço as tuas obras. Sabe, quando ele começa a carta falando: Conheço as tuas obras, já mostra que ele está vendo tudo, tudo está debaixo dos seus olhos. Tudo está debaixo da sua orientação. Ele conhece as obras de todos nós, ele conhece as obras do ser humano. E às vezes a pessoa se esquece disso, então ela desanima. Ah, eu tenho orado, eu tenho jejuado, eu tenho feito tantas coisas para que é, Jesus me abençoe, mas sabe, nada tinha adiantado. Essa é a sensação que a pessoa tem muitas vezes. Mas a realidade é que ele conhece as nossas obras, boas e más também. Como ele diz, eu conheço as tuas obras. Eis que tenho posto diante de ti uma porta aberta a qual ninguém pode fechar. Então, ele já deixou claro que tem uma porta aberta para nos abençoar. Aí ele diz, que tens pouca força. Entretanto, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Então, mesmo essa igreja tendo pouca força, não sendo uma igreja forte, né? entretanto, essa igreja guardou a palavra do Senhor Jesus. Ou seja, eram pessoas que temiam a Deus. Guardar a palavra não é guardar a Bíblia, não. Guardar a palavra é a pessoa ter as orientações e as direções do Senhor Jesus na mente e no coração dela. E ela saber: isso eu posso fazer porque agrada a Deus, isso eu não posso fazer porque desagrada a Deus. Ela tem esse entendimento espiritual das coisas. Ela tem. Essa visão espiritual sobre todas as coisas. Então guardasse a minha palavra e não negaste o meu nome. Ele informou a igreja de Filadélfia que ele não ia demorar a voltar, se você ler toda a carta, e deixou uma exortação a essa igreja: conserva o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Eu não quero aqui entrar em detalhes a respeito de doutrinas, né? mas existem doutrinas que são ensinadas, e eu não estou aqui para discutir opiniões, está certo, está errado. Eu vou dar a você uh, a ideia do que Jesus está falando aqui, e aí cada um decide no que vai crer. Mas quando ele diz, conserva o que tens para que ninguém tome a sua coroa, isso mostra que uma pessoa, uma vez salva, não está salva para sempre. Ela precisa conservar a salvação, ela precisa conservar uma vida íntegra diante de Deus, uma vida correta, para que ninguém venha tomar a coroa dela, para que ninguém tire aquilo que ela recebeu. Eu quero que você tenha esse entendimento espiritual sobre isso porque isso vai somar para o seu crescimento. Conserva o que tens para que ninguém tome a sua coroa. Ou seja, uma pessoa salva, Apocalipse 3.11, ela corre o risco de perder a coroa. Se uma vez salvo, salvo para sempre, então nós não teríamos esse risco. Não, ninguém mais vai perder nada, você já está salvo e pronto. Mas ele diz, conserva o que tens para que ninguém tome a sua coroa. Ou seja, para que você não corra risco de perder o prêmio que é a salvação. Já falando da segunda carta de Laodiceia, que aos olhos do Senhor Jesus era considerada como uma igreja morna, espiritualmente falando. Então ele diz assim: Laodiceia, esse é o, o versículo que nós podemos conferir na carta à igreja de Laodiceia, quando ele se dirige né, a palavra a essa igreja. E, e mostra a condição espiritual dela. Qual era a condição dela? Espiritualmente falando, ela não estava definida. Não estava definida. Era uma igreja morna, uma igreja indecisa, que não se posicionava espiritualmente falando. Você sabe, é, é, é aquelas pessoas que muitas vezes querem agradar a todos. Ela quer agradar um, agradar outro, não quer desagradar ninguém, então ela fica no meio. Representa as pessoas que o valor material é considerado mais importante que a sua própria vida espiritual. É aquela pessoa que está sempre dividida, que quer servir o mundo e servir a Deus ao mesmo tempo, e isso não é possível. Um cristão tem que se posicionar espiritualmente. No livro de Mateus, no capítulo 6, versículo 24, o Senhor Jesus disse assim: Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de aborrecer-se de um e amar o outro, ou se devotará a um e desprezará o outro. Quer dizer, ninguém pode servir dois senhores, ela tem que escolher, ou vai servir um ou vai servir o outro, o que ela vai fazer? É uma decisão que só ela pode tomar, ela que precisa tomar. Então, a igreja de Laodiceia era uma igreja morna, e isso desagradava a Jesus. Vários cristãos receberam o fogo, o batismo com o Espírito Santo, mas com o passar do tempo, eles foram se esfriando, Deixaram de ser decididos na sua vida espiritual, não buscaram o renovo e ficaram mornos. E isso acontece com muita gente também nos dias de hoje. Deixe Jesus entrar na sua vida, deixe Jesus fazer de você uma igreja pura, verdadeira, santa. Deixe Jesus, se você abrir o seu coração, ele vai entrar e vai cear com você. Não deixe Jesus do lado de fora. Tome uma posição espiritual na sua vida. Eu vou assumir a minha fé. Eu vou me entregar ao meu Senhor. Não fique mais em cima do muro. Seja uma pessoa fervorosa, porque o fervoroso ele é quente. Então existe o quente, existe o frio e existe o morno. Se a pessoa é fria, dá para esquentar, não é verdade? Se a pessoa já está quente, acabou, está tá quente, excelente. Mas se ela está morna, ela não é nem fria e nem quente, ela está no meio, e aí isso não acrescenta na sua vida espiritual e desagrada ainda mais o nosso Senhor Jesus. Espero que esse vídeo tenha lhe abençoado. Fechamos aqui a nossa série das sete cartas do Apocalipse. Dê o seu like, compartilhe esse vídeo, abençoe outras pessoas que têm dificuldade de entender o livro do Apocalipse, tá? Compartilhe com o maior número de pessoas possível e também. Dê o seu além do like, ative o sininho de notificações para você ser lembrado do próximo vídeo e não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Eu, eu creio que todos aqueles que acompanharam essa série desde a primeira carta até agora, eu creio que Jesus falou com você em uma delas ou em todas elas, Deixe o seu comentário aqui debaixo desse vídeo. Aliás, aqui no nosso kart vai estar o link para você clicar e vai direcionar a você à nossa série completa das sete cartas do Apocalipse. Aqui vai três dicas para você ser mais feliz. Se você quer mais desse conteúdo, inscreva-se no nosso canal, ative também o sino de notificações e deixe o seu comentário.